Milton Gonçalves começou a sua carreira em 1958. Desde então, foram mais de 50 novelas e 70 filmes. Milton foi um dos brasileiros indicados ao Prêmio Emmy pela sua atuação na novela Sim a Moça. O ator participou do seminário Invisibilidade do Negro na Mídia e no Cinema Brasileiro, realizado aqui na PUC-Rio. Milton, o senhor já enfrentou dificuldades na carreira por ser negro? Não, eu enfrentei dificuldades por ser um brasileiro negro. Antes eu sou um brasileiro negro, descendente de africanos. Mas eu tive essas dificuldades, como uma mulher gorda tem dificuldade de fazer galãs, como um homem gordo, também branco, tem dificuldade. As dificuldades que a gente tem, eu não vou dizer que não tem preconceito, que não tem racismo, não é isso que eu estou falando. O que eu estou dizendo é que são formas diferenciadas de você enfrentar essas contradições. Eu aprendi, quando eu tinha 6, 7, 8, 9 anos, eu sofri muito, porque imputaram a mim, botaram na minha cabeça que eu era inferior. Então, um belo dia, eu descobri que eu não era inferior, que eu era um cidadão igual a todos, que eu tinha a mesma capacidade de apreensão, de estudar, de ler. Eu falo razoavelmente 3 línguas. Eu estudei, aos 47 anos eu fui para a faculdade, porque a minha mulher, que era branca, e que era doutora, que era advogada, e que me quis, eu falei, eu não sou estudioso. Ela disse, não, você vai ser estudioso comigo, sim. Nós temos 3 filhos. Os meus 3 filhos, um é doutor em literatura, que é o Maurício, mais velho. A do meio também tem cargo acima. E a Catarina, que é a minha mais nova, ela falou, pai, eu só quero fazer o seu terceiro grau e vou fazer aquilo que eu gosto, que é a publicidade que ela faz. Então, na minha cabeça, existe problema? Existe. A dificuldade é como você enfrentar essa dificuldade. Porque tem muita gente que tem problemas, que tem dificuldade. Se a gente não perceber isso, se a gente não olhar isso, a gente vai ficar chorando. E eu chorei quando era muito jovem. Eu chorei muito. Um dia eu tinha 15 anos, cerca de 15 anos, na Avenida Paulista, em São Paulo. E você não imagina o que era a Avenida Paulista. Ali na Avenida Paulista, em São Paulo, eram os casarões dos milionários. Daqueles italianos que chegaram aqui como imigrantes e que de repente ficaram enricados, Matarazzo, etc, etc. Então eu estava passeando lá, olhando para aquelas casas, porque eu morava muito mal. Aí um guarda civil, que era aqueles guardas que se fardavam com um terno preto, era um uniforme, mas era preto. Ele era assim, ele me perguntou, o que você está fazendo aqui? Eu falei, eu estou passeando. Aí ele falou para mim, em plena rua, aqui não é lugar de negro passear. Isso ficou na minha cabeça e me alimentou. Me alimentou para provar que um dia a gente poderia, deveria e poderia ter o direito de andar onde quisesse. Isso é muito difícil. Agora, tem que ter persistência, fé e acreditar. E comparando os dias de hoje com o período que o senhor começou, quais são as principais diferenças em relação à presença do negro no cinema e na TV brasileira? Bom, você vai me perguntar, então eu vou responder. Eu sou mangueira. Eu sou mangueira. Desde que eu vim para o Rio de Janeiro, há 60 anos, eu sou mangueira. Nós nos deixamos afastar da escola de samba, que era uma coisa da comunidade, que tinha negros, brancos, pobres, que moravam no outro. Então, hoje você não tem mais negros nas escolas de samba. Você tem a menina da TV Globo, a menina da televisão não sei das quantas, a menina que é cor, olhão azul. Eu não tenho nada contra uma mulher de olho azul e louro. É bonita pra dedéu também, como é uma negra. Só que a loura de olho azul tomou conta das escolas de samba também. Nem os presidentes mais são. O senhor acha que a visibilidade do negro no cinema internacional é diferente da visibilidade no Brasil? Lá, por quê? Bom, eu conheço razoavelmente os Estados Unidos. Então a luta deles, lá eu conheço os Estados Unidos bem, falo um pouco de inglês, não sou bobo, mas tem lugares que você vai como negro, você sabe que está sendo mal recebido, mas a lei te protege. Ninguém pode fazer isso. Outro dia um homem saiu correndo e um policial deu 8 tiros nele. Esse cara vai para a cadeia. Se for um daqueles estados que mata na cadeira elétrica, ele vai morrer na cadeira elétrica, o guarda branco. Tem isso. Eles não gostam de negro, mas respeitam. O presidente dos Estados Unidos é negro. A mulher do presidente dos Estados Unidos é negra. Os filhos do presidente dos Estados Unidos são negros. E nós nunca tivemos aqui um presidente negro. Nenhuma presidenta complicada, desculpe. Obrigada, Milton.
Isabela Antunes para o canal da TV PUC Rio no YouTube.